Part 1. Mortal Part 2. Aft Part 1. Mortal Kombat 11.
derrotamos de Nock. No entanto, sempre pagamos o preço por essas vitórias. Há pouco tempo, o comandante Jackson Briggs foi dispensado com honras. As feridas, tanto físicas como psicológicas, impediram-nos de continuar a servir. Honramos o pai da Jack. E também honramos o sacrifício fazendo o que ele faria. Defender o plano Ferreira a todo custo. Sargento Cage. Apresente-se. Sua liderança feliz em tempos de guerra lhe conferiram uma promoção a comandante. Mas aqui não há favoritos. Conforme a tradição, você ainda precisa passar em teste final. Eu preciso bater no meu superior. Passa embora. Bang, bang, babacas. Dever, comandante. Agora preciso garantir o estilo de vida que você se acostumou a ter. Ai, gente, eu tô bem aqui. Você não tem uma família a perder.
Adoro brinquedo. Estamos na merda agora. Tem C4 extra, né? Sim, e daí? A gente ganha tempo.
soldado. Come on.
pode ser brincadeira. Que bom que voltará. Não existe lá o Eden.